Abra tua Bíblia comigo em pé mesmo, por reverência à palavra do Senhor, em Isaías, capítulo de número 6, no versículo 1. Enquanto você encontra, eu vou fazer agradecimentos aqui. Quero louvar a Deus pela a oportunidade de estar aqui, irmãos. Às vezes as pessoas olham para a gente e dizem assim: o irmão está só que chora, mas é porque não sabe que o filho de uma prostituta está aqui em cima hoje. É porque não sabe que um dia alguém olhou para mim e disse assim: esse aí vai ser igual a mãe, não vai prestar para nada. Todo mundo disse que eu não ia chegar aqui, tem um ano que eu venho lutando. Não é por causa da semente, irmão, é por causa do sonho de ser um pregador do Evangelho. Josias morreu. O que eu quero te dizer com isso? A morte não respeita credencial. A morte não respeita se é obreiro ou se não é. A morte não respeita se é homem ou se é mulher. A morte não respeita se é crente ou se é descrente, se é rico, se não tem ou se tem. A morte vem para todo mundo como veio para Uzias. Era o ano em que os príncipes iam sair da posição e novos príncipes iam tomar o lugar. Era o ano em que todos os conselheiros do rei agora iam sair e iam chegar novos conselheiros. Era o ano que pessoas estavam perdendo a posição no palácio. Era o ano em que as pessoas estavam perdendo as oportunidades que tinha e que poderiam ter ainda. Mas tinha um moço lá que era amigo de Uzias, por nome Isaías. Ele conversava com ele e tinha liberdade para andar no rei. Aí ele tinha liberdade, mas o rei Uzias morreu. O seu amigo que dava liberdade morreu. Agora tudo ia se fazer novo, ia vir novas leis, ia vir novos costumes. Tudo que já foi feito se fez. Agora a morte chegou, acabou para eles. Mas ele diz assim, que de repente foi nesse pior ano, foi no dia da angústia, foi no dia da aflição, porque quando você está angustiado, você não festeja. Mas lá do céu está Deus falando para você: canta, meu filho, canta, minha filha, canta que eu quero te ouvir, canta que eu quero ouvir você falar, vai, pede para mim, chama meu nome. Mas você não tem forças para nem dizer nada. Mas chega um momento na tua vida, assim como chegou de Isaías, que estava acontecendo tudo aquilo, mas Isaías diz para mim e para você que não foi na casa do fulano de tal pedir ajuda, não foi na casa do profeta, não foi na casa do macumbeiro, não foi no centro de macumba, não foi na casa da vizinha. Ele disse que veio para a igreja orar. Ele disse que veio para a igreja orar. Ele disse que veio para a igreja orar. E quando ele começou a orar, ele começa a dizer: eu comecei a clamar o nome do Senhor, porque eu fui buscar aonde tinha. A oração ainda te leva aonde os homens não podem tocar. A oração ainda te leva aonde ninguém vai te olhar. A oração ainda contempla o teu sofrimento. A oração ainda contempla a tua angústia. A oração ainda te vê no quarto. A oração ainda te vê quando você está de joelho dobrado dizendo: pai, eu quero, pai, eu quero, pai, eu quero. Aí ele diz que foi pro templo e começou a orar e começou a sentir a presença. Aí ele começa a dizer, e sim, diz: eis que eu olhei para o céu e o céu estava aberto, e eu vi o Senhor assentado no alto e sublime trono, e o teu séquito enchia todo o templo. Quando você está na prova, está doendo, está machucando, mas se você orar, você vai ver o Deus Todo-Poderoso, coluna de fogo no nosso derredor, para nos aquecer, porque a presença de Deus ainda aquece o crente, aquece ainda o povo de Israel, a presença ainda aquece. Aí ele disse: ei, meu filho, verdade? Sim. Se tudo está bem aqui na tua vida e não está tendo nenhum empecilho, se preocupe. Porque quando alguém está te perseguindo, é porque você está conseguindo atormentar o inferno com a tua adoração. Quando alguém está se levantando contra a tua igreja, é porque o inferno está incomodado contigo. Quando alguém está correndo atrás do teu ministério, é porque o inferno está incomodado contigo. Quando alguém está dizendo que você canta feio, é porque o teu louvor está salvando almas.
Satanás. Quando diz que alguém diz pra você que você não sabe pregar, é porque a tua pregação tá impactando geração. A tua pregação tá impactando geração. Jesus deixou a toalha dobrada. Jesus deixou a toalha dobrada dizendo: eu só fui ali embaixo pegar a chave da morte e do inferno, mas já vou voltar. Eu já vou voltar. Eu já vou voltar. Só quem acredita nisso adora. Só quem acredita que Jesus vai voltar adora. Só quem acredita nisso que Jesus vai voltar adora. Lava as filhas. Aqui ninguém precisa me ver, precisa sentir. E se você não veio aqui para ver os pregadores, mas veio para sentir o poder da mensagem, o poder do louvor, começa a sentir, começa a sentir, começa a sentir, começa a sentir. Lava shui, calava shui, lava shui, calava shui, cai. Se você não veio pra observar, começa a adorar, se levanta do teu lugar, vai, eu já vou terminar, se levanta do teu lugar, vai, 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 tem adoração aí, tem adoração aí, tem, eu vim lá de Goiás te falar, que o teu pior momento vai ser o teu melhor vivido diante de Deus, se prepara pra viver mistérios de Deus, se prepara de leões, se prepara de leões, vai viver, vai viver, vai viver, vai viver, vai viver, é só quem adora, vai, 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 só pra adorar, vai, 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 levanta tua mão pra cima, vai, segura aí, segura aí, segura aí, meu filho, ei, fecha os teus olhos e levanta a mão pra cima, sim, levanta a mão pra cima, vai, levanta por gentileza, vai, ajuda eu pregar nessa noite, vai, ei, enche essa casa de glória, vai. Só glória a Deus e aleluia. Só glória a Deus e aleluia. Vai, enche de glória, vai. Um minuto de glória a Deus e aleluia. Vai, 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 vai. Um minuto de glória a Deus, vai. Glória a Deus e aleluia. Glória a Deus e aleluia. Vai, enche essa casa de glória. Enche essa casa de glória. Enche essa casa de glória. O Espírito Santo de Deus vai começar a tocar. Vai começar a tocar. Mas tem que adorar. Tem que adorar. Tem que adorar. Enche de glória, vai. Fecha os teus olhos e levanta a mão. Pega no céu. Pega no céu agora, vai. Fecha os teus olhos. Pega no céu e enche essa casa de glória. Manda só glória a Deus e aleluia. Se você tem motivo para adorar, a hora é essa. A hora é essa. A hora é essa. Se você tem motivo para adorar, agora é a hora. Agora é a hora. Se você não veio aqui para me ver, se você não veio aqui para ver os pastores que ainda vão pregar, esse servo de Deus aqui, se você não veio para ver os cantores louvar, a hora é essa. A hora é essa. Cadê o adorador? Cadê o adorador? Cadê? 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 Tem adorador aí? Tem, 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 tem. Recebe de Deus, recebe de Deus. Lá no fundo, recebe de Deus. Lá na minha esquerda, recebe de Deus. Na minha direita, recebe de Deus. Recebe de Deus. Deus, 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 Deus. Aqui na tribuna, Senhor. Obreiro não pode ser vazio. Obreiro não pode ser seco. Enche Jesus, enche Jesus, enche Jesus, enche a lava. Shri Kalabha.